Por volta das 9 horas, em parceria a equipe da Polícia Militar das Motos, ROTEM, juntamente com a equipe da Polícia Civil, fizeram o cumprimento de mandado de prisão no bairro Angelim, onde foi encontrado, junto ao indivíduo que foi preso, um simulacro de arma de fogo e vários celulares que tinham sido furtados e roubados na cidade de São Domingos. Esse indivíduo já vinha sendo monitorado pela polícia? Exatamente. A Polícia Civil, juntamente com a Polícia Militar, já vinham fazendo monitoramento dele e, com as investigações, foi solicitado o mandado de prisão dele. Foi o que foi feito o cumprimento ontem. No momento da prisão, houve alguma reação do suspeito? Não, não. No momento da prisão, foi uma ação bem realizada pela Polícia Militar e pela Polícia Civil. Não houve resistência, nem mesmo nenhuma lesão a nenhuma das partes.